O R pergunta, mandou um superchat aqui, o que a nova tentativa de golpe em Honduras sinaliza para o Brasil e América Latina? A Xiomara Castro consegue reverter a situação? Bom, isso é uma questão interessante, que valeria uma discussão até maior, né? Porque o que está acontecendo lá é exatamente uma coisa que todo mundo está falando aqui a respeito do Alckmin. Ela fez uma aliança com um partido de direita, um partido golpista, seguindo a orientação geral na América Latina, né? Argentina, etc. Só que lá a aliança não durou nada, né? As divergências começaram a explodir logo de cara. Então ela falou: é uma traição. Tudo bem que é uma traição, porque finalmente entraram no, na coligação dela. Mas o fato é de que, né, como disse um humorista, o cordeiro pode até dormir com o leão, mas não vai conseguir pegar no sono. Isso aí vale para o. Isso aqui vale para o PT também, né? O PT que é o Kassab, que é o Alckmin. É o cordeiro dormindo com o leão, né? É a aliança do cabritinho com o tigre. Não é uma boa aliança, né? Porque o tigre ele tem uma propensão muito grande a devorar o aliado.